Oi, gente, tudo bem? Bora lá começar mais um vlog. Hoje eu vou levar vocês para trabalhar um pouquinho comigo, mas é bem pouquinho, não é muita coisa não, mas é porque eu vou no correio, que eu tenho que mandar umas encomendas. Junto com essas encomendas vai estar uma encomenda da minha amiga Cris Nazário, que a Cris é da casinha da Cris. Se você não conhece ela, impossível, porque ela é do projeto Plim. Ela também tá gravando vídeos de segunda a sexta até dezembro comigo. Então, se você não conhece o canal dela, vou deixar o link aqui, como de todas as meninas também do projeto, para vocês estarem lá conhecer. Então, ela encomendou uma peça comigo que, se vocês quiserem ver, vocês vão ter que ir lá no canal dela para vocês verem o que que ela comprou na Garota Estilosa. E eu vou estar indo no correio hoje para poder estar indo entregar para ela. Eu vou no posto, que eu tenho que buscar remédio para meus pais, eu tenho que ir no mercado. Então, a gente vai fazer algumas coisinhas juntas e eu vou levar vocês comigo nesse dia. Então, bora lá. Assistindo desenho, gente, olha isso. Adoro desenho, sou tipo criança. Então, bora lá trabalhar, trocar de roupa, arrumar. Primeiro eu vou almoçar, né, gente, que eu tô morrendo de fome. E depois correr para trabalhar. Daqui a pouco a gente volta. Gente, a encomenda da Cris tá aqui, ó, tá pronta já. Eu já tô saindo para ir no correio levar para ela, mas antes de eu ir no correio, eu tenho que ir no posto ainda. Vou mostrar para vocês as outras encomendas. Ó, essas daqui já são outras encomendas que estão tudo aqui, mas são de meninas de São Paulo. Então, não preciso entregar assim, manda pelo correio, tá vendo? Tem sapatinho da Barbie, ó. Tem sandalinha da Barbie que vai vir buscar. Aqui tem outra. E é isso aí. Então, hoje eu vou fazer algumas entregas dessa e vou ali no correio e já volto. Bom, gente, então agora eu tô indo lá fazer as entregas. Se der pra mim filmar as clientes, eu filmo, porque tem cliente que não gosta de aparecer. Mas se elas deixarem, eu filmo elas pra vocês. Depois vai vir também umas clientes aqui em casa. Se elas deixarem, eu também filmo pra vocês. Mas é isso, agora a gente vai no correio. Depois a gente vai buscar um remédio no posto pros meus pais. Depois eu tenho que ir no mercado e voltar para casa e ainda receber essas clientes aqui em casa. Então, o que der, eu vou mostrando aqui para vocês, tá? Continua acompanhando aí. Bora lá, gente, pegando minha bolsinha aqui, ó. Já com as coisas. Cris, tô mandando sua encomenda. E vamos lá fazer essas entregas. Ai, gente, tomara que as meninas deixem eu filmar para vocês. Pra vocês verem um pouco do meu trabalho. Gente, é assim direto, viu? Eu vou visitar, eu vou levar minha cadeira pra cliente, aí eu vou no correio, eu vou encontrar fornecedor. É uma loucura, então bora lá. Oi, meninas, tudo bom? Gente, acabei de chegar em casa. Tô acabada, não consegui filmar nada pra vocês. Nossa, tá muito escuro aqui, né? Deixa eu ir pra um lugar mais claro. Pera aí. Vamos tentar, né? Ui. Então, gente, como eu disse, eu não consegui filmar nada pra vocês. Aqui fica melhor, né? Tadã! Então, eu não consegui filmar nada pra vocês porque, gente, correu um inferno, né? Tava muito cheio, tudo muito lotado. E eu já tava estressada, porque, gente, uma coisa é fazer 5 minutos, eles demoram 2 horas pra te atender. Então eu tava já muito brava. E aí, mas deu tudo certo, consegui enviar a encomenda da Cris, tô super feliz. Não vejo a hora dela receber. Cris, me avisa quando chegar, grava o videozinho que eu vou marcar aqui, tá? E foi isso, gente. Fiz as minhas entregas, fui na Cris, passei no mercado. Não filmei também, gente, porque assim, eu fiz mercado em um outro bairro. Não fiz no meu bairro, e daí que acontece? Fui ver os preços e tal, gente. Eu achei uma loja de R$ 1 lá. Vocês sabem que eu sou a louca da loja de R$ 1, né? Muito boa a loja de R$ 1, gente. Tinha muita coisa legal. Se vocês quiserem que eu mostre, fala aqui nos comentários o que que eu comprei lá na loja de R$ 1 de treco. Que eu vou mostrar pra vocês no próximo vlog, tá? Mas vocês têm que falar aqui embaixo que vocês querem ver. E eu comprei um monte de trequinho, comida, um monte de coisa. E já vim carregada de sacola. E pra piorar, ainda passei no mercado. Então eu cheguei em casa agora. Eu vou tomar um café. E vou levar vocês pra tomar café comigo, gente. E é isso, não tem mais nada, gente. Só isso mesmo. Triste, né? Mas é isso aí. Então, bora lá tomar um café. Então, bora tomar um cafezinho, gente. Vou aqui ligar a cafeteira. E aí a gente vai conversando um pouquinho, né? Ai, gente, tô muito cansada. Às vezes as pessoas pensam que você ter comércio é uma coisa fácil. Tipo assim,
Ah, porque você dorme mais, você tem uma vida mais tranquila, mas não é, gente. Quem tem comércio, se brincar, a gente trabalha muito mais do que quem é assalariado, porque quem é assalariado, o que acontece? Se você trabalha ou não, o seu salário está garantido. A gente trabalha por conta, já é um outro esquema, porque se a gente não vende, a gente não tem dinheiro para pagar as contas. E é como eu já falei para vocês, eu pago aluguel, eu pago conta de luz, já com todo mundo. Só que, tipo, tudo sai dessa nossa renda das vendas, entende? Então, é pauleira. Eu não, é uma pena que eu não consegui filmar para vocês, mas eu vou continuar fazendo os vlogs assim dos meus dias de trabalho, porque eu não trabalho assim todos os dias da semana, eu saio fazer entrega, gente, mas eu saio pelo menos 3 a 4, então eu fico uns dois em casa, como se você trabalha de segunda a sexta, você fica 2 dias em casa, entende? Só que eu fico dias alternados. Mas é isso aí. Ah, chega de falar, vou tomar um café que eu tô morrendo de fome, gente. Gente, se vocês verem como tá a minha casa, dá vontade de chorar. Por quê? Quando eu saio nessas correrias, é o dia inteiro. E olha que eu nem consegui pegar o remédio dos meus pais, porque tava uma fila imensa. E como eu ainda tinha que ir no correio e fazer compra, não ia dar tempo. Então eu vou amanhã, acordo cedo e vou lá buscar o remédio deles. Mas se vocês verem como tá a minha casa, gente, quando é dia de sair pra fazer entrega, ou eu acordo 7 horas da manhã, arrumo a casa e saio, o que não vai acontecer, porque eu prefiro dormir, né? Não que eu não goste de ir pra minha casa, gente, eu gosto, mas, pô, se eu posso dormir e arrumar a casa depois, não tem por que ficar estressando, né? Então, o que que acontece? Ou eu acordo muito cedo, arrumo a casa e saio, o que nunca acontece, ou eu saio e a casa fica virada no Jiraya. E eu vou mostrar pra vocês como que tá a minha casa agora. Eu já tô comendo um pão de queijo, gente, que eu comprei na rua, porque hoje eu só almocei. Eu almocei antes de sair, mas não comi mais nada. Tô fazendo um cafezinho, amigo, que eu tô morrendo de fome. Só pra vocês terem uma noção de como tá a minha casa. Ainda eu tenho que arrumar isso e mais tarde ainda fazer janta. Olha só. Olha a cama. Olha, agora vamos para a cozinha. Olha a cozinha. Olha a minha pia, gente. Eu não tenho vergonha de mostrar não, porque é realidade, ó. Olha isso, ó. Ali tá lavadinho, mas aqui tá tudo isso pra lavar. É punk, vocês estão achando que é fácil? Não é fácil não, o cafezinho ficando pronto, pão de queijo esquentando na sanduicheira, porque eu gosto de esquentar na sanduicheira, assistindo uma novelinha, né, porque a gente é filha de Deus, adoro essa novela, gente. E é isso, gente, agora eu vou comer meu pão de queijo, vou dar uma descansada, eu acho que hoje eu não vou fazer caminhada, porque estou muito cansada. Olha, parece que eu nem tenho pescoço, né, gente? Por causa da roupa preta. Então, eu acho que eu não vou fazer caminhada hoje, mas se eu for, eu mostro pra vocês. Se não, eu não sei o que eu vou fazer, gente. Tô muito cansada. Vamos ver o que vai rolar, tá bom? Beijo. Tcharam! Meu pão de queijinho ficou pronto. Olha, gente, que delícia. Meu cafezinho, que eu acabei de fazer. Adoro café, gente. Eu tomo bastante. Eu não tomo um pouquinho, não. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Ah, não vai dar, ó. Mas eu tomo, tipo, aqui de café, ó. Eu gosto muito de café. E aqui em São Paulo tá um tempo doido, né, gente? Porque fez calor semana passada, 35 graus. Aí quando foi essa semana, chegou o final de semana, choveu, choveu, choveu um frio danado. E quando foi hoje, parecia que ia esquentar, porque ontem anoiteceu de boa. Um frio, gente, tá hoje. Eu tava na rua, né, fazendo as coisas, 17 graus, cara, muito frio. Muito frio, vai entender. Por isso que a gente vive doente, né? Vive zoado. Mas é isso. Vou ficando por aqui. Quer café? Vem tomar um café comigo aqui em casa, vem. Então é isso. Beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.